Deus, só tava desligada a máquina na hora que caiu, hein? É mesmo, é? Olha, Roiona! Cadeirinha boa. Saúde. Já foi. Acelera, acelera. Ela tem que botar o pé no chão. É uma roinha, viu? Bora, Brunão! Olha! Ei, Bruno. Essa roiada eu peguei, viu, mesmo? Lembrei. A outra lá não tava desligada a câmera e agora tá não. Vai, Roiona! Oi? Bora, Brunão, olha! Apresenta aí que tá saindo no flash aqui, viu? Vou parar você. Minha idade não tá mais aguentando, não. Sentar a chinela na sua cara, você deixa de ser besta aqui. Aí é piloto, menino. Deixa de ser besta. Vai, Bruno. Tu só vai parar com isso quando tu levar uma apanhada. Negócio de violar, ó. Eu bati no sal. Oi, ô! Oi, ô! Oi, ô! Oi, ô! Olha! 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 Olha no terreiro! Olha no terreiro dele! Olha! Raiando no terreiro deles aqui, ó. Raiando no terreiro deles. Quem é piloto é Netão aqui, ó. É mesmo, é? Começou ontem. Netão começou ontem, tá dando aula nos caras aí, ó. Ela filmou. Pegou, viu? Ó, raiando aqui, ó, no quintal deles, ó. Vergonha, você tu tá todo dia aqui da roia. Tá todo dia que tá. Hoje. É de ré, é? Ó, mais um raiando no quintal dele. É do Rui.
Acelera e volta lá, acelera e volta, acelere. Às vezes deixa. Quase. Dois pneus ia. Quase. Olha! Vai não? Tá com medo de ser fragado? Ai, ruia. Galera reunida aí, ó, do Chique Chique. Oxe. O quê? Errou! Olha o buraco, ó. Jango de som, botinha de menino. É mesmo, é? Atenção, atenção! Atenção! É ser besta! Não rola não, não rola não! Ei, Jango, tu com tua motinha de menino, eu fiquei com medo de tu roiar na minha frente, tá? Eu fiquei com medo de tu roiar na minha frente. Ela sobe. Vai. Ah, ô Bruno, velho. Que ridículo. Eu vou botar bem assim, ó. Foi se amostrar. Vou botar bem assim, ó. Foi se amostrar e roiou. Não quis dar a mãozinha não dessa vez. Partiu! Sai que não tem freio não! Ah, mas isso não vai dar certo. Você acabou! Não tem freio não! Sai de baixo, sai de baixo! Sai de baixo, não tem freio não! Segura, segura ali! Volta, volta, marcha!
Vai cair não, viu? Ô, meu doido! Ihu! Hã? Não. Cadê a lama, amor? Tu rezou pra chuva ir embora? Cê é o bichão mesmo, hein, doido?